Fala pessoal, beleza? Fernando Rodrigo aqui na área novamente, trazendo mais um capítulo de Spider-Man. Dessa vez a gente vai pro capítulo número 8, galera. E provavelmente aqui é o Scorpion. Aqui eu errei, achei que era o Lagarto, mas é o Abutre e nada a ver. Vamos lá pro lado. Bem, ele tem a cara de ser o... Galera, lembrando vocês aí que é inscrito, cara, muito obrigado mesmo pela presença aí, pela parceria, pela inscrição. Pela amizade, né? A gente acaba construindo várias amizades. E você que é novo, chegando aí no canal, conhecendo o canal por esse vídeo, muito obrigado. Se gostar, se inscreva, dá aquele apoio, curte aí. Venha nos acompanhar. Units 94-98 en route. All units be advised. Alchemax warns that the fragment may attract freakers or other. Nossa, largata mesmo. Ah, Scorpio. É Scorpio. That can't be good. Isso não pode ser bom. Ron Stone. I didn't like this guy when he was human. Uh-huh. You didn't say the magic word. May I please have the... Don't shake your tail at me when I'm talking to you. Não balance sua cauda enquanto eu falo com você. Sorry. Toma, tratado. Escondidinho aqui, olha. Nossa, o cara tá indo. Eita, lasqueira. Breach warning, sector 84. Available units to sector 84. Alert. Let's do this. E aí, tiozão? I don't think so. Como é que eu vou derrotar esse cara? Durante o web strike, entendi. Ah, tá. Ah, que treta, mano. Tem que matar esse cara aqui, mano. Tá, pra onde a gente vai agora? Intrusion detected. Intrusion detected. Toma, esse aranha aqui é forte, mano. O Norik é mais fraco, né, mano? Certo. Opa. Toma, na jaca. That solves that. Scorpion eggs? My god.
I didn't realize the accident that mutated crime changed it enough to lay eggs. Alert. Illegal genetic mutation at large. Citizens are advised to use caution. Caraca. Isso aqui é um ácido. Alert. Spider-Man is also at large and should be considered dangerous. Homem-Aranha tá na área e deve ser considerado perigoso. Vamos lá. Tem um lagarto aí não, os caras se preocupam com Homem-Aranha. Tá ok? Pra onde eu vou? Alert! Get back! Ah! Get away from me! Oh no! Ai! Daqui a pouco ele cria umas cópias dele igual a qualquer outro inimigo. How can I get those doors open and follow Scorpion? I bet those scientists can help me. Okay, this is getting twisted. Olha, os caras é ligeiro, mano. Nossa, o negócio bota do nada, velho. Deixa eu cair fora, fica enrolando, não. Não é aqui não, mas tem alguma coisa aqui. Só isso. Tá ok. Prosseguir. Aí joga esse negócio longe pra ter, hein, meu. Caraca. Ah, não. Caraca.
cara. Tem um monte de monstro aqui, você se preocupa comigo, mano. Percebi, meu amigo. Getting me out. Nada. I need some assistance. Ah, mano, você é muito chato, cara. Fica até lá com você. O cara é muito, dá mais trabalho que o chefe, mano. Já vai ficar salvando esses caras aqui, velho. Ah, tá lá em cima. Os consoles, eles podem abrir as portas. So glad you saved me. De nada, né, mané? Can't be buried. Leave me alive. Oxi. Ah, tem que proteger esse cara aqui, mano. Stay away! I can't work under these conditions! Oh, not bad, if I do say so myself. Attack by using insects negatively affects my concentration! No, no! Keep them off. We'll get the doors open, but not like this! Pera aí, deixa eu só ver um negócio aqui. Ah, caracteriza upgrade. Não. Você já foi, cara. Mais um de saúde. Opa, legal. Rage, ok. Ah, visão acelerante. Vai parecer que esquecesse. Uma hora vai ser útil. Quer dizer, já é útil, né? Mas não vejo tanta necessidade de usar ele. Deixa eu só ver se tem alguma coisa aqui. Ah, esse aqui que é legal, cara. Mano, não vai dar não, cara. Caraca, até que fim, mano.
Caraca, mano, os bichos aqui é forte, velho. Beleza, vamos seguir em frente agora. Cara, não sei que perigoso não, cara. Pode defender essa fadinha. Fantastic. Obrigado. Nossa, esse corpo é rápido, mano. You don't understand the power of that thing. It's dangerous. See this? I'm dangerous. Monster. She promised. She who? Who promised? Ela quer, rapaz. Kron, listen to me. You listen. Smart ladies should get rock. Bring the rock. Promised. Make me human again. Kill her! Who? What lady? To dislodge Scorpion somehow. We call a timeout. Look, you want to talk about it? Great listener, and my hourly rates are quite reasonable. Toma na jaca, rapaz. Se orienta.
você, garoto. Tá achando o quê? Ai. Opa. É, tá de ponta cabeça. Bicho pra forento, velho. Olha o que temos aqui. Well, isn't this just duck? Get him! Blast him! Get him! Too afraid to come down and fight it? I'm on it! Hey, uncle! I'm on it! Take him down! Tamo na jaca, rapaz! Tamo na jaca! Ah, fala sério, mano. Como tem ver você aí, garoto. Ai. O que eu tô fazendo? Você vai derrotar. Não! Pô, fala sério, mano. Cara, tem que correr aqui, mano. Vai, Spider, para não, mano. Relax, I'm a hero. Ah. Emergency lockdown has failed. You're totally awesome. Get to safety and call for help. No! No! I'm good now. I'm here. Vai dar tempo não, cara. You're my hero, Spidey. Run. Run to safety and send me some help. Spider-Man, save me! Emergency lockdown. Thank you so much. Get out of here and call for some backup, okay? Hi, Spider. What are those things? Relax, I'm a hero. Oh, Spider, pare de ficar preso, mano. You're my hero, Spidey. Go on and send help. Emergency in Hangar B. All personnel, please weather respond. Weather watch 84. We know the weather support has. Spider-Man, stop them! Stop them! You're all right, so relax. I'm so grateful. Get to safety and call for help. Nicely done. Bobão. Listen, you think you're a freak. Okay, you are a little on the freakish side, but I'm a freak too. I mean, look at me.
I'm lucky I don't shoot webs out of my butt. We know the weather before it happens. Say uncle. Ah, eu vi uma aranha em algum lugar aqui, só não sei onde agora. Não era essa aqui não. Aura meu. Ah, Spider. You really get off on destroying public property, don't you? Oh, look. Well, isn't this just ducky? Caraca, falta comida aqui, mano. Here comes out.
sério, mano. Toma. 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 Mais ainda, caraca. Limpamos a área, nem precisava. Mas como eu sou chato. You said a woman sent you out of the frame. I wanna know. Oh, shit. Caiu fora já, velho. Tá falando sozinho, mano. Caraca, meu, que torre alta, hein? Without me?
Chega! Chega! Ah, que da hora, hein, mano, essa imagem. Essa câmera, né? Então, garotinho. Jaca. Well, at least you got a positive attitude. Aham, sai a tempo, hein? Na jaca, seu safado. Thank you.
entendi. Não! Achei que tinha desviado. Don't take this too hard, but spitting acid isn't really something you do with a light jumper. Ah, não. Só mais um pouco. Agora você cai. Agora já era. Oh, na jaca. Spider-Man, you've retrieved another fragment. This day is yours. Yeah? Then how come I feel so bad about it? Aê, leva completo. Completíssimo. Tiramos usar dessa vez? Nada, vemos coletados. Olha, faltou bastante para ele. Enfim, galera. Galera, você que chegou até o final, muito obrigado pela presença, pela maçaria, pela parceria. E você que não é inscrito, se inscreva no canal, que conheceram aqui o Mega Gameplay por esse vídeo. Fica à vontade para se inscrever, é de graça. A gente se vê no próximo capítulo. Dessa vez, com certeza, deve ser o Deadpool. Até mais, fui!